E no ar de outro dia, teu olhar surgia nas pontas de estrelas perdidas no mar, pra chover de emoção, trovejar. Raio se libertou, clareou, se encantou pela colilás, pra taia a luz do amor, céu azul. Eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele só. E gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Eu quero ver o pôr do sol, lindo como ele só. E gente pra ver e viajar no seu mar de raio. Eita, que coisa linda, que coisa boa. Galera, feliz ano novo, 2018 começando com o pé direito, com esse menino, aliás, com esses meninos maravilhosos, cantores afinadíssimos. Obrigado. Com um astral maravilhoso, que estamos aqui hoje desde as 17 horas, só na resenha, né, Douglitz? Uma resenha boa, viu, cara? Graças a Deus. Douglitz, pode falar. Já dei feliz ano novo pra galera que acompanha. Feliz ano novo aqui a todo mundo aí. Muito obrigado por acompanhar a nossa live, que vocês sejam felizes esse ano. Muita saúde para todos vocês que acompanharam, na verdade, o final de ano com a gente, né? Porque eu entrei aqui na Rede Gira Brasil já no meio do segundo semestre e foi tudo certo, tudo ótimo, graças a Jeová. E hoje eu tô aqui com Douglitz, meu parceiro, meu amigo de longas datas. A gente é amigo já de um bom tempo, hein, Diego? Esse menino que acabou de participar aí do Quem Sabe Canta do Raul Gil, finalista, segundo lugar. Douglitz? Pode falar. Boa noite, seja bem-vindo, meu amigo. Uma boa noite para você. Muito obrigado pelo convite, o seu convite. Em especial a Rede Gira Brasil aqui também, pelo convite que tem feito para mim. Você sempre me acolhendo aí, sempre me dando a oportunidade de mostrar um pouco do meu trabalho e um pouco do que eu sei fazer. Na verdade, a gente convida as pessoas que merecem, né? E o Douglitz era para estar aqui com a gente quando o Fernando Lima esteve aqui, um mês e meio mais ou menos. Isso, aí aconteceu um acidente com ele, coitadinho. Bateram no carro dele, né? Um bando de bandido. Foi um bando de bandido mesmo. É, um bando de bandido, não foi um bando. Correto, um bando de bandido. E aí pegaram o carro dele, como ele mora um pouquinho longe, ele mora ali em Maceió, e ele não conseguiu estar aqui no dia. Mas que bom que deu certo hoje. Você é o primeiro convidado do programa Diego Paredão Convida. Cara, 2018. Eu espero que o primeiro de muitos convites, né? E vamos fazer música e filho. Mostrar o trabalho. Filho não, filho eu já tenho dois, não quero ter mais filho não. Tá com dois filhos, Douglitz? Dois filhos já. Que bom, cara, é uma bênção, né? Um casal ou não? É um casal. Casal, meus filhos lindos, Guilherme e Clara Luz. Um beijo. Clara Luz? Olha que nome Clara diferente, Luz. Galera. Ah, né? Clara Luz. Clara, apresente o seu amigo pra gente. Apresente meu amigo. Eu vou apresentar. De onde que ele veio? essa daí. Só pra começar brincando. Essa é pra começar essa aqui brincando. É longa história, longa história. Aqui tá aqui do meu lado meu amigo e me acompanha nos shows, Devanik, o back vocal da minha banda. Que legal. Boa noite, meu amigo. Boa noite. Muito obrigado. Seja bem-vindo, sempre muito eu bem-vindo. Agradeço. Devanik. Satisfação estar aqui com vocês e sempre, né, acompanhando aqui meu irmão também, o Douglitz.
Né? Eu ia falar agora, lugar, a gente tá adotado, né, irmão? Adotado. A gente... Você lembra aqueles caras tipo do Backstreet Boys, né? A gente tava falando deles e tal, mas parando pra pensar, você lembra, não lembra um pouco do Glitz? Pô, ele é o Nick. Tem uma influência? É... Ou só o nome no final? Devon Nick. Ah, do Nick Carter. Cara, eu não peguei isso antes. E olha que você sempre pega as coisas, hein? Mas esse aí não. E pior que ele mostrou o vídeo pra mim, eu não fiquei atento. Aí, era uma imagem, né? Uma imagem muito curtida aí no Instagram. Sim, sempre tá nas minhas páginas lá. E, enfim, vocês viram, né? 54 mil visualizações uma imagem. É verdade. Não precisa falar mais nada. Ô, Glitz, vamos de música? Só vamos pra gente começar a aquecer o coração da galera aí. Positividade pra 2008, pra essa galera que tá acompanhando a gente agora no programa Diego Paredão Convida. Do Glitz Soul. Vamos lá. Essa música que eu vou cantar agora foi a primeira canção que eu apresentei lá no programa Raul Gil. E foi o primeiro passo que eu dei. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo esperando, minha escola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo meu pedido final. É, antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. É assim, ó. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba, de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto pro meu samba, o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. É, antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Ó, quem sabe canta assim, ó. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. Morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer. O morro foi feito de samba, de samba pra gente samba. Eita lasqueira! Ô, pra começar 2018 com essa rapaziada. Vou começar já de Douglas, samba. É muito gogó, fala a verdade. Vai ter que ter, né? Ó, fala pra mim, você que teve agora no final do ano no Raul Gil. Sim. É, durou quanto tempo esse festival, né? O programa durou o ano todo, cara. Foi o ano todo, é verdade, cara. O ano todo, eu entrei em março. Lembro que quando você foi a primeira vez no programa Diego Paredão Convida,
Você estava começando lá, era a primeira etapa. Primeira etapa. Era março, junho. Isso. Cara, durou o ano todo. O ano todo. E graças a Deus aí de... foram 10 mil inscritos no programa. E 60 pessoas participaram. Então, mas como que funciona esse projeto? Esse processo, na verdade. Processo. 10 mil pessoas, você foi lá, se inscreveu. Não, eu posso dizer que eu fui um felizardo. Isso que eu ia falar. Aí escolheram você, teve uma audição, como que é? Foi assim, uma amiga, né? Ela se inscreveu no programa no Raul Gil e mandou o vídeo. E os produtores do programa, viram o vídeo, e nesse vídeo eu estava cantando junto com ela, né? E aí eles olharam assim e falaram, pô, é esse aqui que a gente quer no programa, esse que legal. A gente quer no programa, e me convidaram. Eu fui meio assim, será que é isso mesmo? Será que é ou não é? E eu fiquei até a final, graças a Deus, apresentando, claro, passando uma etapa de cada vez e mostrando que eu poderia estar ali na final. Que legal. Então foi, foi Deus. Então, na verdade, foi a partir daí de um vídeo com a sua amiga que viram. Isso, que ela se inscreveu, eu não me inscrevi. E ela não participou? E ela não participou. Cara, é Deus. É Deus, você falou agora. É Deus. E você foi o segundo colocado. Foi o segundo colocado. Tá vendo só? Segundo colocado do programa. Você já pensou em se inscrever no The Voice, Ídolos? Porque você é um cara acima da média, vamos falar. A gente conhece vários cantores, é verdade, gente. A gente conhece vários cantores aí, a gente tem amizade com vários cantores, músicos, com certeza tem um monte de músico, amigo, assistindo e sabe do potencial do Doug Leeds. Não é puxando o saco, ele é meu amigo de muito tempo. Temos música junto, né? Temos música junto. Não tenho culpa, então. Mas eu te espero. Mas assim, o Doug Leeds é um cara que ele merece estar assim, alcançando as coisas, né? Merece sim. Tudo que vem acontecendo na vida dele. Mas é um cara que ele é digno de repente, um The Voice Brasil, de um Ídolos, né? De estar na televisão, como você fez agora com o Raul Gil. E você nunca pensou nisso? Pra ser sincero, assim, eu era meio... Bom, desligado disso. Desligado, assim, de programas, de realities, etc, né? Aí, a partir do momento que eu participei do Raul Gil agora, eu saco... Pegou o gosto? Você pega o gosto, você olha, você fala, poxa, eu tenho condições, eu posso chegar lá. Como você disse, né, a condição de chegar todo mundo tem, e eu creio que eu também não é diferente. Tanto que eu cheguei em segundo lugar lá no Raul Gil. Que bacana. E você, assim, pode ficar à vontade, viu? Pode. Somos amigos. Todo mundo que está assistindo, muita gente te conhece. Fica à vontade. É legal. Vou fazer o seguinte, eu vou falar aqui um pouquinho da caixa premiada. Enquanto isso, você pode entrar na live. Entra na live aí, pega o celular. Alô, Devonique. Fica à vontade. Manda um beijo pra galera, que tem muita gente já falando com vocês aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nas minhas redes. Ele vai falar com vocês, galera. Isso, meu amor, abaixa esse áudio, papai. Me dê, papai. E aí você conversa com a galera que eu vou dar um recadinho aqui, beleza, tá bom? Beleza, beleza. Pessoal, compartilha e tudo mais. Gente, a caixa premiada de hoje tá maravilhosa. Sabe por quê? Porque tá chegando o carnaval. E o carnaval, você sabe, é folia, é bagunça, é coisa boa. Não tem como falar de carnaval e não ficar feliz. Então, se você acertar o valor que tem aqui dentro hoje, você vai levar dois abadás para o bloco que vem assim se destacando muito na cidade de Guarulhos, que é o bloco do Delega. Ê, Delega, hein? Rapaz, quem diria esse bloco crescendo tanto? E não é à toa que está aqui no programa Diego Paredão Convida. Atração, puxando lá, vai ter lamba aeróbica, vai ter também bateria de escola de samba, vai ter grupo Elci Rose puxando a festa. E hoje, quem acertar aqui vai levar dois abadás. Dois. Lembrando que é open bar, hein, gente? Aqui em Guarulhos, saindo ali da rua Guarulhos, dia 27. É isso mesmo, dia 27. Nossa produção aqui já tá falando que vai também. Lógico que vai. Você é maravilhoso. Certo? Dia 27 do 1, a partir do meio-dia, open bar, bloco do Delega, participação especial, grupo Elci Rose no circuito todo e também open bar o circuito todo. Compartilha. Ah, lembrando, quem der o palpite do valor que tem na caixa premiada, precisa compartilhar a live na sua página, tá bom? Assim você ajuda a gente a crescer e também vai ganhar aí dois abadás. Dá para sua filha, sua namorada, seu irmão, seu amigo. Cachorro não pode. Importa. Cachorro pode? Pode, dá pro cachorro, dá pro gato. E veste no gato e bebe o que ele não ia beber. Fica à vontade. Pode começar a dar os lances que, na medida do possível, vou acompanhando aqui.
Qual o valor que tem na caixa premiada para ganhar dois abadás do bloco do Delega em Guarulhos, dia 27? Simbora! E aí, Douglas, como que tá aí a sua rede social? Meu, o negócio tá bombando aqui, tem muita gente falando, tá frenético. Eu já vou responder o pessoal, tô convidando primeiro aqui a galera. Isso, ó, pode mandar recado direto ali, olha pra sua câmera, fica à vontade. Alô, Bruninho Gabriel, muito obrigado pelo convite, pela parceria com o Bloco do Delega, coisa linda, maravilha, viu? Compartilha, eita, eu gosto muito disso. Alô, Luana Rodrigues Leite, diretamente de Goiás, Goiânia, um beijo. Tô vendo aqui algumas pessoas. Alô, Fernando, meu chapa. Esse é Chapa Quente. Alô, 080. Quem mais? Cacá Rodrigues. Cacá Fernando... Rodrigues. Mando ó, um beijão para você, Cacá Rodrigues. É, foi uma das grandes candidatas do programa Quem Sabe Canta também. Ela participou também. Canta demais essa menina aí. Cara, fico muito feliz de saber que o nosso programa está sendo assistido por inúmeras pessoas, cada vez chegando mais longe. E assim, agregando valores, né? É, dando oportunidade para quem... Vem começando, para quem já está no meio, que nem o Douglas, e para quem a gente está no meio dele também. Não tem ninguém, não. Tem ninguém, nada. Vem com essa, não. Eu quero mandar um beijo aqui, aproveitando que hoje eu não vou esquecer de beijo de ninguém. Alô, Cia Hernandes, um beijo, feliz aniversário, tudo de bom para você, foi seu aniversário essa semana. Décia Marques, alô, Valdir, diretamente de São Joaquim da Barra, muito longe, mas tamo junto. Alô, volta para a dieta. Ô, Léo. Eu tava na dieta, eu saí, cara, Réveillon quebrou comigo. Você me desanima assim, cara. Cê, tem gente que fala, esquece que tá comigo. Esquece que tá ao vivo, né? Ô, Lindenberg, deixa a câmera um pouco mais longe, assim ele vai falar da minha dieta. Okay. Eduardo Leme, muito obrigado por participar também. Elisete Souza. É, todo o pessoal aqui. Cara, Elisete é a esposa, a esposa do... É sua esposa? É. Cara, muito obrigado. Quero mandar um compartilhe e marca as pessoas. Vou mandar um beijo pra minha esposa também, que tá aqui. Está em casa, assistindo junto com os meus filhos. Um beijão para minha esposa, para o Eduardo Leme. Nossa, tem muita gente aqui, ó. O Rodrigo Silver, já toquei na casa dele. O André, o André Fará, do grupo Sincera Poesia, qual foi o primeiro grupo de Guarulhos que eu fiz parte. Verdade, você Sincera tem um Poesia. Pezinho em Guarulhos, né, Douglas? Eu acho que eu sou mais guarulhense do que... Estamos em 2018. Quando que você chegou em Guarulhos? Porque eu te conheci aqui na cidade. Cara, eu tinha 18 anos de idade quando eu cheguei em Guarulhos. Nossa, então tem muito tempo, gente. Você é louco. Os fios brancos aparecendo, tem né, Douglas? Fio branco tá demais aqui, viu, mano? Ele tá aparecendo do Supremo Tribunal lá, o Joaquim Barbosa. Já tá com cabelo branco e tudo mais. Ah, já tá... Não, quase Joaquim... Eu tô mais um pouco, eu viro Joaquim Barbosa. Certeza. Você já tá perdendo o cover do Alexandre Pires, hein? Ô, Douglas. Oi, pode falar, meu querido. Opa, não, peraí, é Satisfação MC... Ixi, eu não entendi muito bem esse nome, mas tá bom. MC Negog, Barra do Piraí, ô, tamo junto. Douglas, valeu. Gente, compartilha aí, dá uma moral pro esse artista maravilhoso. Compartilha. É fenomenal. Vamos de mais música? Vamos de música. Astral. Astral. Então vamos assim. Ai, pai, para. A noite vai se boa. De tudo vai rolar. Vai rolar. De certas pessoas devem se conhecer. Se amam e se beijam numa festa genial. Na madrugada, a vitrola rolando blues, tocando um pipiquinho sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando a luz, a energia que emana de todo prazer. Prazer de estar contigo. Brinde ao destino. De certas pessoas devem se conhecer. É o seguinte, hein? Vem ficar comigo depois que a festa acabar.
Oh, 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 na madrugada, vitrola rolando luz, tocando BB King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, uma luz, a energia que emana de todo prazer. Yeah. Na madrugada, vitrola rolando luz, tocando BB King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, uma luz, a energia que emana de todo prazer. Eita lasqueira! Rapaz do céu! Ô Douglas, eu tô pra te falar que uma das coisas mais gostosas que eu comecei a fazer em 2017 foi apresentar um programa. Vou te falar o porquê. Eu recebi um convite e através disso daí eu comecei a ouvir de muito perto vários artistas. Sim, sim. Assim, já te conheço há muito tempo, mas também você já esteve lá no comecinho, né? É, muita gente não assistiu, que hoje está aqui online. E ouvir de perto isso daqui, cara, é muito gratificante, de verdade. Você escutar música e arrepiar, sabe? Praticamente ao pé do ouvido, conhecer o artista a fundo, saber da história de cada um. Porque quando a gente só tem amizade do oba-oba e WhatsApp, sabe da história um pouquinho, é uma coisa. Mas conhecer o dia-a-dia, saber da história, sabe, data de nascimento, CPF, título de eleitor é outra coisa. Não, mas é maravilhoso, a gente brinca assim, mas porque a gente tem intimidade, né? A gente tem intimidade, a gente se conhece há muito tempo. Eu lembro que, e até hoje, né, não vou falar uma coisa, um passado, mas eu lembro como se fosse hoje, quando eu te conheci, né? Minha vida mudou pra melhor. E era assim mesmo, tudo era música, né? Tudo era música. Nem lembro como é que é. Já comei esfirra no Habib's depois do show, tudo dá uma música. Tudo dá uma música. No Habib's ali embaixo, na Palfacine, lá embaixo. Eu lembro que você tinha o Cirrose lá, Cirrose, você fazia a parte lá do Cirrose. E todo mundo mandou, não, tem um menino Diego, o que tem esse Diego? Diego do Cirrose, Maradona. Um dia eu parei para assistir o seu show, né? Eu falei, cara, vocês, aquela folia alta astral e micareta, bagunça, e axé, né? E samba, e forró, e misturar batuque. Era uma banda de baile, na verdade. Era verdadeira banda de baile, né? E aí na balada. Falava, caramba. E aí a gente começou a se conhecer um pouco melhor. Você me convidou, aí depois pirou de vez, começou a me convidar para os pagodes do pirou isso, de vez. Isso, era. Né? Teve uma época que a gente fiquei uns 2 meses com vocês. De quinta-feira no Chegandais, eu lembro. Chegandais, e lá fazendo e tal. Sempre me convidando a gente. Na época eu já era do grupo Sua Cara. Sua Cara. Né? Do Sua Cara. Mandar um abraço. Todos. Mandar um abraço, um beijo, um abraço para todos os meninos da Sua Cara. Kleber, David, quem mais? O Alê é o maestro. Douglas, o Naldo. Naldo é meu irmão até hoje. Né? Todos, aliás. Para mim foi uma escola, assim, a escola que eu tive. Ô Douglas, falando de escola, pé em Guarulhos e tudo mais. Sim. Saindo um pouco dessa linha. Você é um cara que você tem uma referência muito grande no evangélico, né? Sim, evangélico, sim. Evangélico. Isso. Gospel. Na música gospel. Não só isso, você é também. Sim, sou cristão. Gente, aqui é água, tá? É. Daqui a pouco eu vou beber um pouco dessa água aqui, ó. Cerveja é só minha, não é dele. Se tem água. Se quiser água aí, beba. Também pode pegar. Então, Douglas. E eu vejo que você grava vários vídeos cantando músicas assim que, de verdade, se você está passando por um momento difícil, né, a galera que está assistindo você, tem um pouco de esperança, né? Porque sai um pouco do buraco, escuta aquilo, tem um acalanto no coração. A música, eu falo que Deus, né? Jesus, Deus ele é para todos, né? Eu não coloco Deus dentro de uma igreja lá, do templo, e falo, ó, Deus é só para quem é cristão. Deus é para todos. Então, eu fico muito feliz. Esses dias mesmo eu compartilhei um vídeo. Eu estava tocando numa choperia, né, onde eu toco todos os sábados. Na choperia, o Ponto G, lá na Cidade Tiradentes. Ponto G, que nome sugestivo. Porque lá eu sou Ponto G. Ô, mulherada. Falei até errado, mulherada. Ô, mulherada. Ponto G? Porque lá é o setor G. Então, ponto G. E você descobriu o Ponto G? Ah, eu não sei, vou perguntar pra minha mulher. Seu safadinho.
Então, fala mais. E aí eu cantei uma música do Anderson Freire, que é um dos maiores e dos grandes compositores. Essa eu vi. Finalizou o evento, né? É, eu sempre finalizo, eu sempre gosto de finalizar cantando uma música cristã. Porque a gente fica rotulando, né, o gênero gospel e tal, mas é uma música cristã que é para todo mundo, né? O gospel, para mim, é só um rótulo ali do que é a música, mas a música mesmo em si é música cristã, música de Deus. E ela fala muito com as pessoas. Eu vi todo mundo, estava lá, todo mundo, famílias, né, tomando seu drink, comendo, tá em outro, cantando. A pessoa está ali, ela está em outro, vamos falar assim, outro plano espiritual, não é isso? É. Ela está ali para curtir, ela está com um aluguel atrasado, ela está com aquilo e tudo, mas ela não está lembrando naquele momento. E quando você manda uma música dessa, ela volta para sua realidade e ela começa a encaixar os problemas. Cara, eu acho assim, você falou que sempre finaliza com isso. A gente, sem querer, eu invadir o seu repertório aí. Não, mas que isso? Manda essa e você prepara uma nessa linhagem também pro final, que eu acho que o pessoal vai gostar demais. Pode ser? Eu tenho o costume de falar que todo mundo reflete a Deus. Deus é parecido com você. Ah, cara. Parecido. Cabelo arrepiado. Também. Alguns chumacinho branco tem, aparecendo. Tem um chumaço. Mas não tomando cerveja. Não, não. Ah, tá. Esse fácil. Deus não é do open bar. Fácil. Você é o espelho que reflete a imagem do Glitzel. Do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante. Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a beleza que existe dentro de você. Sério? O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando posso a Deus adorar. Sua obra é o bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início, Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Você é o espelho. Não chore. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. Eu falo que Deus é maravilhoso, Diegão. Douglas, fica à vontade, cara. Depois de uma dessa daí, você pode... Fala, ó... Passei uma paz aqui no estúdio agora. Você esquece os problemas... Aliás, não, você não esquece, não. Você se apega nos problemas e vê que tem solução, saída, porque... Ah, eu falo que... Que é o caminho, é esse. Que esse é o caminho, cara. Eu acho que, assim, a gente
Tem dois destinos na vida, o céu e o inferno. O céu e o inferno. O bem e o mal, né? O bem e o mal. É sempre assim. Então, eu prefiro viver na paz do que viver em paz, entendeu? Então... Falou bonito, cara. É sempre assim. Repete isso daí. Eu prefiro viver na paz do que viver do em que paz. Do que em paz. Pô, bacana. Então, tá vendo, nossa, gente? Até eu fiquei, é verdade. Eu parei pra pensar e refletir agora. É melhor viver na paz do que em paz. É, porque tem gente que... Na paz de Deus, né? Na paz do Senhor. Eu entendi. Eu sou burro, mas então. Douglas, muito bacana você fazer essa... Essa abertura, né, pro gospel. Porque você é um cara que você canta samba, você canta MPB demais, né? Você tem um pé em, um reggae, um pop rock. E você também poder levar esse tipo de música é, cara, sim, é fenomenal, é sério. É que nem eu falo, né, Diego? O nome já diz soul, né? Eu canto com a alma. Em inglês, soul é alma, né? Então, é verdade. Eu gosto de cantar com a alma e eu gosto de cantar aquilo que me agrada. E que eu sei que vai agradar. Que vai te tocar também, né, cara? É, por exemplo, vou cantar lá só porque você sabe cantar samba, eu vou ficar cantando samba. Não é só eu isso. Eu posso, né? Se você quero ver então, vai, bora. Logo, permito tudo, filho. Cuidado, hein? Miserável. Isso aqui é uma MPB, mas de atenção, muita gente já conhece. Eu posso vir assim, bem devagarinho. Bem que se quis. Ô, louco. Depois de tudo ainda ser feliz, oh, wow. Mas já não há caminhos pra voltar. O que que a vida fez na nossa vida? O que que a gente não faz por amor? Mas tanto faz. Já me esqueci de te esquecer por quê. Tá em samba aqui, mas tá não gostosinho. O teu desejo é meu maior prazer. Tá muito bom. O meu destino é querer sempre mais. A minha estrada corre o teu mar. Ó, agora vem pra perto, vem. Vem depressa, vem sem fim dentro de mim. Que eu quero sentir o seu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim. Me abraça devagar. Me beija e me faz esquecer. Bem que se quis, depois de tudo ainda ser feliz. Mas já não há caminhos pra voltar. O que que a vida fez da nossa vida? O Duque gostava de eu cantar essa música. O que que a gente não faz por amor? Mas tanto faz. Já me esqueci de te esquecer porque o teu desejo é meu maior prazer. Ah, você lembra, né? E o meu destino é querer sempre mais. A minha estrada corre pro seu mar. Ó, agora vem pra perto, vem. Vem depressa, vem sem fim dentro de mim. Que eu quero sentir o teu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim. Me abraça devagar. Isso é pra vocês, hein? Me beija e me faz. O quê? Se esquecer. Bem que se quis. Eita, moleque doido, rapaz do céu. Eu lembro dessa música, aí eu lembro do Dudu, né? Aí eu lembro que eu sempre invertia, mas essas Douglas, coisas. Você tem uma facilidade muito grande, né, em trabalhar com a voz. Você vai pro agudo, e você tem uma voz grave até, considerável grave, né? É.
E assim, você tem uma facilidade muito grande para o agudo e tal, você passeia muito nas notas, na harmonia. Você estudou demais ou isso é instinto? Instinto, cara. Olha é que bacana. Muito mais instinto do que estudo. Muito mais instinto do que você acha que você canta mais do que toca ou toca mais do que canta? Eu acho que eu canto mais do que toco. Sim, você mais se acompanha, na verdade. Eu me acompanho. É, por exemplo, que nem eu falo que é instinto porque eu não sabia fazer segunda voz. Eu achava, sempre achei lindo as pessoas. Hoje não, hoje já. E esse cara aqui, o Devani, que eu lembro que era bem novo, bem, acho que tinha 17, 16 anos por aí. E a gente já se conhecia. E ele chegou, pô, eu vi ele, eu cantei uma música. E ele falou assim... E aí ele me acompanhou na segunda voz. Eu falei, caramba, eu não consigo fazer essas coisas em segunda voz. E ele foi lá, me explicou, me ensinou. Já sabia mais um pouco de harmonia, né? Já sabia mais isso. E aí eu peguei o feeling da segunda voz, e etc e tal. Segunda, terça, quarta, sim, quinta, sexta, sábado, domingo. E eu fui aprendendo. Hoje, mas antes disso eu tinha feito um coral chamado Baobá, mas era bem novo. Você era novinho. E aí cai essa parte do instinto. Já no coral, já me colocaram como solista do coral, porque você destacava. Me destacava nessa questão de, que legal. De ter versatilidade. Eu sempre fui criativo. Nunca gostei de ficar de na ficar mesmice. Na mesmice. Você escuta uma música, se você, foi o que você falou, você gosta dela, você acaba pegando pra si e fazendo do seu jeito. Não é isso? Devanique, fala pra mim uma coisa. Quando você viu esse garoto, você falou que esse menino tem jeito? Você foi um olheiro, na verdade? Foi, A gente tem uma história aí. Olheiro do futebol, olheiro da música. Foi há 20 anos atrás, aproximadamente, a gente se encontrou aí, né, pelo destino aí. E falei, Douglas, vamos fazer alguma coisa juntos aí com a música, né? Porque não dava pra perder, né, essa voz aí no meio do caminho. E foi ele falei, mesmo. Não, vou montar a dupla D2D, que era Devanick e Douglas, né? Aí D2D, ficou dupla D2D. Sim. E aí a gente iniciou juntos aí com a Ana Carolina e seu Jorge, aí foi ficando aquela coisa bacana. A gente é dessa época, lembra? Aquele disco que saiu da Ana Carolina e seu Jorge. Geralmente quando você faz pagode e tudo mais, a galera pede música. Se você falou de Ana Carolina, com certeza, pode ser que não também, mas é tudo ao vivo aqui, vale se não tocar essa bagaça. Elevador. Cara, eu só sei. O refrão. Pedi logo a música que o cara não sabe. Não, não. Ô, produção, vocês me avisam, né, gente? Manda o refrão, vamos no refrão. E subo bem alto pra gritar que é amor. Essa aí. Eu vou de escada pra lhe levar a dor. Vamos brincar de música. Vamos. Você vai. Vai mandando. Então faz o seguinte, vamos ficar melhor ainda pra galera que tá em casa. Faz o refrão das músicas que você começou. Ah, vamos lá de refrão então. Refrão, vai de refrão de tudo. Vai lá. Da hora, olha que gostoso. Legal, gostei disso. Hein, gostei, gente. Vamos brincar de música. E subo bem alto pra gritar que é amor. Eu vou de escada. Pra quê? Pra elevar a dor. Vai, Deva. E subo bem alto pra gritar que é amor. Pra elevar a dor. Mais uma. Mais um refrão. Brincar de música. Vamos lá, continuar. Adoglitz! Minha garganta estranha, quando não te vejo. Me vem um desejo doido de gritar, minha garganta arranha, tintos azulejos, no teu quarto, na cozinha, na sala de estar. Veio madrugada perturbar teu sono, como um cão sem dono, me ponho a ladrar, através travesseiro, te reviro pela vez. Da cabeça enlouqueço, faço ela rodar através do travesseiro. Te reviro pela vez. Da cabeça enlouqueço, faço ela rodar. Ah, naquela época, nossa. Demais, lembra dessa aqui? Persino, sei lá, Tim Maia. Nossa, tem muita coisa. Vem. Saindo com uma negra, ela marrinha de prata. Mora no alto do morro e o barco dorme sem trava. Ela é Carolina. Saindo com uma nega, ela é marrenta e brava. Mora no alto do morro e o barco dorme sem trava.
Se ela quer ir pro samba, ela mesmo se enfita. E vai subindo a ladeira e quebrando. O comentário é geral. Sabe que essa nega valente andava na minha cola. Chamava, queria ligar, e eu nem dava bola. Hoje ela não entra em fila e nem dá mole à toa. Mudou de vida, se deu bem no trabalho, a nega sensacional. Ô nega, anda mexendo com meu coração. Quando ela chega, já vai mudando a situação. E ela nega, ela é marrenta. Ô nega, anda mexendo com meu coração. Quando ela chega, já vai mudando a situação. E ela nega, ela é marrenta. Que delícia, pai. Ô nega, diz aí. Anda mexendo com meu coração. Quando ela chega, chega, vai mudando. E ela nega, ela é marrenta. E ela nega, ela é marrenta. E ela nega, e é marrenta. Eita, que coisa boa, Douglas. Ó, um cara que acabou de entrar aqui, que eu adoro demais, acabou de falar dele. Alô, Naldo, meu amigo, meu irmão. Salve, Naldits. Naldo, compartilha essa bagaça, marca seus amigos. Douglas na área. Ah, mano, tá, e é um prazer gostoso, ter você tá assistindo gostoso a gente aqui, viu? Diretamente aí da Paula Lima e do Doce Encontro. Naldo, nossa, nosso telespectador aqui no momento. Não, e eu vou falar uma coisa, hein? O Naldo, esses dias eu tava na casa dele, eu fiz uma reunião com ele. Só vocês dois? Eu e ele. Sei. Ah. Tinha tio, cachorro, cavalo, tudo lá. E o Naldo, pra mim, é o maestro. É o cara que me colocou na linha. Na linha, sim, musicalmente isso, falando, sei. É o cara que chegou, pô, Douglas, meu, canta esse jeito soul mesmo, do jeito seu. Ele é visionário, é um cara visionário, né? É um músico muito visionário. Ele e o Alê, né? Os dois pra mim foram, sim, os meus maestros, os meus diretores artísticos. Mas não vamos falar do Alê porque ele não tem Facebook e não tá assistindo. Gostei dessa. Brincadeira, Alê. A Yara pode estar assistindo. É, a Yara deve estar assistindo. Deve estar, a Yara, dá uma, né? Que coisa, o Alê é demais. E assim, eu fui lá na casa dele esses dias, né? Vou contar rapidinho assim. E a gente já tá montando aí a banda. Que após o programa, né, eu fiquei em segundo lugar lá no programa, lá no Raul Gil, e eu ganhei, 12 mil reais. Nossa. Antes, então, Glitz, sem brincadeira agora, só abrindo um parênteses pra gente não esquecer. O primeiro ganha X, o segundo... Então, foi assim, o programa só tinha o primeiro ganhador, né? Só o primeiro lugar... Mas a experiência... É, a experiência e a visibilidade, né? Que é demais, cara. Como o programa Gira Brasil dá pra gente aqui. Milhões de brasileiros. Essa visibilidade total, né? E... Então, aí, mas graças a Deus, meu, foi uma coisa inusitada no programa do Raul Gil de 2017, que todo mundo, só um que infelizmente saiu sem nenhum prêmio, né, mas todos ganharam. Os meninos que ganharam, o De Lázaro e o Juan Pablo, mandar um abraço para os meninos, grandes cantores, tenores. Tenores, nossa, né, eu vi, meninos, cara, gente boa. Lírico, né? Lírico, né? Você é louco demais. E eles arrepiaram lá, então eles ganharam o programa, ganharam a maleta de 50 mil doletas. 50 mil reais e mais direção de carreira, é isso? Mais a direção. E passou sábado agora que eles ganharam também um contrato com a Sony Music. Olha que bacana. Né? Aí eu fiquei em segundo lugar, ganhei um contrato com a Mainar Records. Sabia que você não tava lá à toa, cachorrinho. Não, graças a Deus, aí por isso que eu fiz essa reunião com o Naldo, pra gente montar a banda e a gente começar a trabalhar, tá o Devanick aqui para o Beck. Isso que é bacana, você, de tantos músicos pra você escolher, você acabou escolhendo o Naldo, que tá assistindo a gente, mandou aqui assim já coração e uma bichice toda, ele mandou pra gente aqui agora. Caralho, obrigado e tal, Naldo, você é demais, você sabe disso, você é meu amigo dele, de longa data. E um excelente músico. Nossa, agora pra mim, Miami, acho que um dos melhores músicos aqui em Orlando, São Paulo. Com a Paula Lima. Ele tava lá todo, né? Tava no Japão, tava em Revista, ele é demais, cara. Você é doido. Aí teve o Periquito, que é o Júnior Félix. Mandar outro abraço pra ele. Ficou em terceiro? Ficou em terceiro lugar e era o favorito. Ele ganhou o quê? Um pirulito? Ele ganhou um contrato com a Sony Music Gospel.
também. Que legal, cara. Aí o Fran Silva, que é o irmão que a gente ganhou lá no programa, o argentino. É o irmão argentino? É, o argentino, o Fran Silva. O irmão ganhou um contrato também lá nos States, né? Que é a coisa que dele legal. É mais... Que legal. Pra você ver a visibilidade que dá um programa desse. Dá não um é? Programa. Você pode não ganhar espécie, mas... É, você não ganha espécie, mas você a espécie pode chegar mais lá. Isso. Por exemplo, o Thiaguinho, ele participou de um programa de reality... Né? Sei lá, oitavo, nono, décimo. Chegou. Mas hoje ele é o que ele é e ele não foi o campeão da época. Mas é o campeão. E hoje, entendeu? É um grande campeão. Foi, né? Foi então, essencial, cara. E é essa parada que eu espero, né? Eu espero ser o futuro Thiago. Ô, Douglas, você vai ser. Assim, não que o Thiaguinho não seja, mas assim, você pode ser muito mais, né? A nível musical. Não conheço o Thiaguinho como pessoa, assim, de vista, mas. Eu te conheço como pessoa, sei que você é um cara excepcional, maravilhoso, de um coração enorme, de uma humildade muito grande. Ah, eu conheço você e posso falar disso, não é puxa saco você está aqui, não. Não, sim, não sim, sim, bagaça, sim. Não. Gente, ó, falando da caixa premiada, a nossa caixa premiada é o seguinte, hoje ela vale 2 abadás para o Carnaval de Guarulhos, bloco do Delega, gente, que delícia que é, ó. Não é fazendo merchan não, mas estarei lá puxando o bloco, o trio com o Grupo Elci Rose. Quem lembra do Grupo Elci Rose aí, compartilha, dá uma moral pra gente. O valor que tiver aqui dentro, você pode ganhar o quê? 2 abadás, open bar, o circuito todo. Começa meio-dia, ali na rua da Academia Sanches, sabe ali? Rua Guarulhos, a partir do meio-dia, dia 27. Então, gente, então vai bombar 2 abadás aí, você pode participar... E ganhar. Qual o valor que tem aqui na caixa? Lembrando que quem der o palpite tem que compartilhar, tá bom? Eu já compartilhei, vou dar o palpite. Pode, você sabe, cachorro. Não vai valer. Se você der palpite e o pessoal acertar, você vai pagar as 12 abadás. Não. Que as pessoas participem aí. Gente, ó, compartilha, viu? E falando aqui, ó, deixa eu falar aqui também dos meus merchans. Eu preciso falar também da Odonto Clinic. Você que começou o ano, que você quer ter um dente, um sorriso maravilhoso, um sorriso em dia, clareado, bonitinho, sem cárie, sem bafo. Ah, gente, fala a verdade, ter bafo não tá com nada, né? Não é de Deus. Então, Odonto Clinic, tá aí com o Luan Santana, não deixa eu mentir. O Luan Santana que também faz da propaganda, porque ele também recomenda a Odonto Clinic de Guarulhos, que fica na... Timóteo Penteado, número 68, o telefone de lá é 2442-4243, maravilhosa, mais de 20 lojas, né, na rede, todo o Brasil, tá bom? E também eu quero falar de corpo, saúde, mente, porque se você está com a mente boa, você está com o corpo bom e assim por diante. Forma Academia, essa academia que fica lá no Paravente, pessoal de altíssima qualidade lá, os profissionais, academia... Das 7 às 23 horas. Pode chegar lá que é no Paravente, Rua Ernesto Nazarete, 206. Nem vai até 500 a rua, eu quero falar 2008, tá bacana. Oh, meu Deus. Ave Maria. A alô, idade, Marção. Idade. Treinador Daniel, um abraço, um beijo. Fórum Academia, Paravente, Ernesto Nazarete, 206, tá bom? Ó, recomendo de verdade. Só vem pro programa o que vale a pena. Obrigado. Concorda comigo? Eu concordo. Vai compartilhando daqui dentro. Compartilha, vocês é uma live, conversa com o povo, não se acanhem. Alô, Robson Maia, alô, pirou de vez, o Robson, meu parceiro, tá online, acabou de entrar. Alô, Marcos Daniel, muito obrigado pelo palpite. Diego Nascimento, Valdir José, alô, Café, meu irmão, tamo junto, feliz ano novo. Começando o ano com o pé direito, meu truta, ótimo, obrigado, cara. Alô, Denis, alô, Beatriz, tamo junto, viu, obrigado também. Elisete, Marcos, ainda ninguém acertou. Tá, Maiara, oi Maiara, tudo bem? Gabriela, seja bem-vinda, aliás, sejam bem-vindos sempre. Douglas, a sua voz é incansável. É incansável. Solta o play, papai. Então solta o play. Vamos assim, ó. Vou falar uma coisa aqui, a câmera me pegou, caramba. Ei. É brincadeira, se joga. Você não acreditou, você nem me olhou. Disse que eu era muito novo pra você, mas agora que cresci, você quer me namorar. Ó, vem. Vou
Cê não acreditou, você nem me olhou. Disse que eu era muito novo pra você, mas agora que cresci, você quer me namorar. Não vou acreditar nesse falso amor, que só quer me iludir, me enganar, isso é caô. E pra não dizer que eu sou bobo, eu vou deixar você me olhar. Não vou acreditar nesse falso amor, que só quer me iludir, me enganar, isso é caô. E pra não dizer que eu sou ruim, eu vou deixar você me olhar. Só olhar, hein? Baby, baba, olha o que perdeu. Criança cresceu, bem feito pra você. Agora eu sou mais eu, isso é pra você aprender a nunca mais me esnobar. Baby, ba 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 ba, baby, ba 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 ba, baby, ba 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 ba, baby, baby, ba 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 ba, baby, ba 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 ba, baby, ba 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 ba, baby. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Falei pro DJ. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Falei pro DJ. Pra fazer diferente, botar chapa quente pra gente dançar. E diz quem é a menina que dança e fascina, me alucina querendo beijar. Se ela dança, eu danço, balancei meu balanço nesse doce encanto que me faz sonhar. Pois quando eu te vejo, me vem um desejo. Sabe o que ela só pensa? Ó, ela só fez beijar, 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 beijar. E vem comigo dançar. Dançar, dançar, dançar. Ela só pensa em beijar, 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 beijar. E vem comigo dançar, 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 dançar. Se ela dança, eu danço, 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 danço. Fecho os olhos pra não ver passar tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Então vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Os segundos vão passando lentamente, não tem hora pra chegar. Até quando te amando, te querendo, coração quer te encontrar. Então vem, que nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo hoje esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Eu não vou saber me acostumar sem tuas mãos pra me acalmar, sem teu olhar pra me entender, sem teus carinhos, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou. Então vem, vem, vem. Então vem, vem, vem.
não vem. Então vem, então vem, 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 então e compartilha. Venha. Vem e compartilha. Aproveita que tá vindo e compartilha. Aproveita, gente. Ai, ó. Que som gostoso, esse que vibe aí, boa. A vibe é maravilhosa. Nossa, é top. Ô, Douglas, você tem alguma coisa gravada? É, sei lá, de algum trabalho atual seu? Atual tem, a gente, né, vai tá lançando aí agora em fevereiro, em março. Entre esses dois meses a gente vai gravar uma música... É, chamada Como Vou Deixar de Você, é uma regravação dessa música. Acho que muita gente conhece essa música. E ela está nesse projeto agora da TV? Você. Já está nesse projeto aí. Legal. E aí depois disso a gente vai lançar o CD, o disco inteiro, né? Então a gente vai lançar esse single e depois o disco todo. E quando você lança um trabalho assim, administrado por alguém, né? Um concurso e tudo mais. Já tem alguma rádio em vista? Como que funciona isso daí? Bom, eles, né, o pessoal da Mainá Enterprise... Fala de novo. Pera, tá passando a pista de 10 na rua. Você ouviu? Você é doido. A pista de 10, ó. Agora pode falar. Mainá Enterprise. Parece nome de foguete. É, pra você ver. Não parece de operação no espaço? Espero que isso exploda. Rápido. É, sim. E assim... Qual o foco deles? Então, o Mainar, ele foi um dos maiores diretores e presidentes das grandes gravadoras do Brasil e da América Latina, né? Então, e hoje ele tem a sua própria... O seu próprio escritório, a sua própria gravadora, que é a Mainard Records. Então, legal. Lá na Mainard Enterprise Records. Mas ela atua só no Brasil ou esse nome aí porque ele é internacional? Não, ele tem uns contatos internacionais, né? Mas ele atualmente está aqui fazendo os trabalhos no Brasil, mas tem as pontes, né? Enterprise. Caramba. Parece o nome do... Parece aquele negócio... filme de NASA, né? É, aquele... Como se chama? O... Transformers lá também. Tem uns negocinhos aí, velho. Parece daí mesmo. E aí, galera, ó, é o seguinte. Eu tenho uma notícia boa e outra ruim. Eita, quando tá assim, é complicado. A boa, que tá bombando a live, graças a Jeová. Deus. E a ruim é que travou todo o meu celular e não tô acompanhando a live, eu não sei o que tá falando. Ó, eu posso mandar aqui, meu. Pega o meu que o Devani que tá ali. Pera aí, não, vou entrar aqui. Apareceu a senha pra eu pôr, porque aqui é tudo ao vivo, gente. Só um minutinho. Não, Vitória da Conquista Bahia. A Maiara Luinaide. É que assim, começa a bombar e tudo mais. Caramba, confirma começar. Alguém entrou no meu. Não, peraí. Você já tá vendo alguma coisa. Enfim. Vamos lá, vai entrar. Sou eu. Vai falando aí, Douglas, dos comentários. Tá, então vou falar aqui, ó. Deixa eu vou dar uma de apresentador, vou dar uma de Douglas Paredão agora. Simbora, que eu tô aqui. A Beatriz Forte, ela colocou aí 50 centavos. Mas ela, não só 50, todos os dinheiro que pudesse, ela os valores. A Beatriz, a Elisete, mandar um beijo pra Elisete, pra Beatriz, pra Gabriela Freitas, o Emerson Rodrigues Santos Jaguar. Também, obrigado aí por estar aqui. Tá compartilhando, o Emerson? Tem que compartilhar, cara. O Valdir José Reis, a Gabriela Freitas, já falei, Diego Nascimento. Gabriela Freitas está jogando forte. O Diego Nascimento, eu tô sabendo bastante, que ele está colocando todos os dinheiros do mundo. Chinês e ele tudo. Ele é marketing multinível, né? É isso? Cara, marketing multinível, vem comigo. Vem com nós. O Valdir José Reis, o Marcos Marcel, quem mais? O João, esse João aqui, cara, eu vou falar uma coisa. Ele é um João. João, cara, ele é todos os meus trabalhos, tudo que eu posto, ele compartilha, ele acompanha todos os programas, e é um cara que eu posso falar pra você, sabe quando você ganha um fã? Eu ganhei esse fã aqui, João Paulo, ainda não... João Paulo lá de Atibaia, ó, meu amigo aí, parceirão, trabalhou comigo. Então, aí. Ele tá em todas. Roberto Oliveira, Paulino também, parceirona, o David Rogers, sua ele cara, tá? Cara, David. Sua cara. Raquel Ramos, quem mais? Ó, vou mandar mais um beijão aí, ó. Tá aqui nessa câmera, né? Então vou falar aqui, ó. Tamires Ribeiro, oi Tamires. Essa aqui corta cabelo demais, hein? Vai cortar o cabelo da minha mulher. Só não pode arrancar tudo, né? Que aí fica zoado. Quem mais tá aqui?
Diego já foi, o Valdir já foi. A Mayara Luinide, acho que deve ser isso, Luinide, né? De Vitória da Conquista, Bahia, ligado na Rede Gira. Sempre ligadona na Rede Gira, tá certíssima, correto. Ó, e compartilha também, viu? É lá da Bahia. Lá da Bahia, vai falando, Douglas. O Sueldo Fernandes, parceirão, grava comigo lá no estúdio da Fábrica de Cultura, grande cantor regional. Um abraço para você, Sueldo. Quem mais está aqui? E o pessoal tá a milhão. Um abraço, amigo, para você. É eu, Devanick. Opa. Pode esquecer de mim, não, pô. João Paulo. Tá bem na live aí. Vou ter que escrever. E o Devanick também tá na live. Deixa eu escrever aqui. Ai, gente. Gente, é o seguinte, eu quero deixar um recado para vocês aí. Permite, Diegão? Pode ficar à vontade. Eu tenho um Instagram, o meu Instagram é Douglitz Oficial, Douglitz Oficial, né? D-O-U-G-L-I-T-Z Oficial. Siga lá meu Instagram, eu estou aqui agora na live da Rede Gira Brasil, no programa do Diego Paredão Convida, e pode me adicionar, tem a minha página, a página do Facebook. Ah lá, ó. E tem o meu contato, a coisa aqui é profissional, meu Deus. É coisa tá no GC ali. Sério. Ali no GC, gente, tá meu telefone para contato para shows, tá? É 984769055. Pega esse telefone aí, liga se você quer fazer uma festa, quer ter o Pretinho cantando na sua festa, claro. Tá aí, tá tudo liberado. Que bom, me presta seu celular aí pra eu acompanhar, porque o meu deu. Compartilha o meu. Alguém entrou na minha senha aqui, sei lá o quê. Enfim, agora eu tô aqui na. Hackers. Pode ser isso daí. Galera, vai falando aqui os números. A princípio, ninguém ganhou ainda os nossos abadás pro bloco do Delega, que é dia 27. Coisa boa, dia 27 de janeiro, meio-dia, certo? Ainda não ganharam. Compartilhe, quem mandar a sua aposta, compartilhe. Tá ficando muito bom aqui. Gente, lembrando que é o seguinte, ó, dia 20 de fevereiro vai encostar aqui com a gente uma rapaziada muito bacana, que é o grupo Soul Black. E essa rapaziada vem ganhando muito espaço aí, não só com os artistas, caiu na graça aí de muitos artistas, pelo som diferenciado que eles fazem, mas também com o público, né? Cada vídeo que eles lançam. Procura aí. Grupo Soul Black, dia 20 de fevereiro estarão aqui com a gente. E eu vi, são bons os meninos. São bons. Ó, a galera que já está acompanhando eles, já está trabalhando com eles. Sorriso Maroto, Mumuzinho, Ferrugem, Léo Santana, Ludmilla, Paola Oliveira da Globo. Vamos falar mais. Douglas de São Paulo. Jorge Aragão também, dando um aval para essa rapaziada. Então, a gente não poderia ficar de fora, porque eles são de São Paulo, então estarão aqui com a gente, primeira mão em Guarulhos, na nossa live, dia 20/2, tá bom? Grupo Soul Black. Eu até postei na minha rede social aí. E falando em rede social, segue a gente, programa Diego Paredão. E também no meu pessoal é _ Diego Paredão, tá bom? Diego Paredão, programa Diego Paredão e _ Diego Paredão. E o seu, Douglas? Fala aí, seu. A minha rede social é @ Douglas Soul, ou seja, Douglas Soul Oficial. Qualquer lugar, coloca no Google, só joga assim no Google. Douglas, já vai aparecer tudo. Tudinho? Tudinho. Que coisa boa. E o seu? Fala pra mim, fala, Devanick. Vamos lá. 9-8-4-5-8-6-1-4-7, né? Faço a parceria com o Douglas Soul. Sim. É, sua rede social. Minha rede social é Devanick. Devanick! Devanick Silva. Devanick Silva. Isso. Vamos mais uma música, Douglas? Eu lembro, você falou dos meninos. Qual deles? Do Soul Black. Ah, tá. Opa, bacana. Você quer fazer um... Black Street Boys. Só aquele pedacinho que eu lembro que eu vi eles fazendo ali. Tá bem assim. Uma coisa bem... bem leve, né? É uma música que é samba, tipo, ó. Oh, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, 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 vai lá no cacique samba, não fique de marra, vem cá, não deixa essa onda quebrar meu barco, já vai navegar, vou dar a partida, eu vou, yo, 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 yo. Pois é, estou procurando José, ficou de me dar um qualquer, busco na Bahia o axé.
De olho no acarajé, ganhei uma preta. Taranã, oi, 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 e aí? Oh, Irene, oh, Irene, oh, vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. E eu disse mel na fofoca, feitos com manjericão e mel na fofoca. Arruda. Arruda e né pra dispensar um mal olhado. Arruda e né pra dispensar. O meu pai, ó. Meu pai, minha mãe mandou. Meu pai, minha mãe mandou. Meu pai, minha mãe mandou você buscar. De alecrim cheiroso, de alecrim cheiroso, de alecrim cheiroso. Irene, oh Irene Diego. Oh Irene. Oh Irene. Oh Irene. Oh, vai buscar o ferro quente pra passar nesse cabelo. Vai buscar o ferro quente pra passar nesse cabelo. Em homenagem aos meninos que vai vir dia 23, que eles fazem essa levada misturando o soul da música e do samba. E é bem gostoso, né? Bem... Consegui voltar com o meu Conseguiu? Facebook. Conseguiu? Devolve, gente, o que é meu, então. Eu não sei se alguém tinha invadido, que miséria que era. Ó, vou tentar acompanhar aqui mais ou menos. Mas eu acho que ainda não falaram, o valor que tem aqui, tá bom? Ó, então faz o seguinte, respira fundo. Ó, pediram umas Não adianta mulheres. Mandar 01, 02, 03, respira, é igual a Mega Sena. Pensa em um número e manda aqui pra gente, vem devagarzinho, mande com paciência, com calma, tá bom? Tem que ser o número do coração. Pediram umas músicas aqui. Eu posso apostar? Hein? Que eu ganhei na Mega Sena da virada. Então você já tá milionário, ele papai. Ele é um empresário, ele é um empresário. Ô, Nogrito, você falou que pediram música. Você é um cara que gosta de atender pedidos quando você tá fazendo seu MPB, quando você eu tá... Eu gosto. E assim, eu acho muito engraçado, né, cara? Porque assim, eu tô voltando faz pouco tempo que eu voltei, né? Eu tinha dado uma pausa que eu tava da noite, né? E eu estava fazendo mais a parte técnica em estúdio, que eu trabalho em estúdio também, como produtor e técnico de som. E aí eu vejo que as músicas de sucesso, elas são sempre as músicas antigas de sucesso. Aonde, claro que o pessoal vem e pede um mumuzinho, pede um ferrugem, pede um sertanejo, que é uma coisa que está em alta, pede um funk. É funk, só que eu levo no meu jeito. Na hora que me escutar, vai ver que isso não é. Essa música aqui é um sucesso. Faz aí, faz o funk. Aqui nunca rolou funk. Faz aí, pela primeira vez. Do seu jeito, óbvio, né? Sim, tá assim, ó. Na hora que me escutar, vai ver que isso não é drama. Precisa raciocinar que beijo não resume drama. Mas quem sou eu, se quiser vir pra cá, vou me contradizer e não aguentar. Conhece essa? Conheço. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se você voltar, vai fazer falta. Ó. Se teu hobby é cantar, não vou te criticar. Adorar, tá de pai. Parabéns. Parabéns. Mas preciso de você. Pro rolê valer, então pensa bem. Oh, então saca, então saca. Anda no chão, anda no chão. Pode falar, pode, né? Então saca, então saca. Deu pompazão. Aí o pessoal pede essas músicas, eles pedem. Fica à vontade, cara. João de Barro. Já ouviu essa música? Você é louco, essa música é maravilhosa. Maria Gadu canta muito. Isso. E Renato Viana, ele fez uma roupagem diferente. Isso. Né, no prêmio da Nextel. É isso? É. Ah, moleque, tá sabendo. Então eu vou cantar essa música também que o pessoal gosta. Vem a Vera, música. Pode vir, João de Barro. Oh, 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 não. Meu desafio é andar sozinho, esperar no tempo os nossos destinos, não olhar pra trás, esperar a paz o que me traz, a ausência do teu olhar. Uh-huh.
traz nas asas um novo dia, me ensina a caminhar. Mesmo eu sendo menino, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é teu amor. João de Barro, eu te tendo agora, por favor, me ensine como guardar meu amor. De volta essa menina, porque tudo que eu tenho é teu amor. João de Barro, eu te tento agora, por favor, me ensine como guardar meu amor. Pai do céu. Essa também pedem bastante? Pede, nossa. E essa música, ela é maravilhosa, né, meu? O pessoal tá ficando com um feeling legal, assim, de música. Ô, Douglas, tem uma música que ela é sempre, assim, o hino do MPB? Porque quando você senta pra fazer voz e violão, a galera, ela olha como MPB. MPB, sim, certo? Sim, sim. Ela caracteriza como isso daí. E tem, assim, um hino? Existe várias. Vários hinos? Várias, mas tem um que é campeão? Ah, tem... Não sei por quem você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristezas vou viver, aquele adeus não pude dar. Você marcou a minha vida, viveu, morreu a minha história. A solidão em minha porta bate. Aí vem assim... para pa pa pa, gostava tanto de você. Para pa pa pa, gostava tanto. Aí eu vim, você é algo assim, é tudo pra mim, é como eu sonhava. Baby, você é mais do que sei, é mais que pensei, é como eu esperava. Baby, sou feliz agora. Não, não vá o quê? Embora. Não, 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 não. Não, não, não vá embora. Eu vou morrer de saudades. Não, não vá embora. Vou morrer de saudades. O quê? Não, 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 não. Vou morrer de saudade. Não, não vá embora. Não, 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 não. Vou morrer de saudade. Ixi, tem várias. Tem uma. Essa que eu tenho que tocar. Tem mais? Essa que eu tenho que tocar, que todo mundo gosta. É bacana isso, vê o prazer no cantor, né? Ah, eu amo cantar. Que bom. Vou tocar mais assim, mais assim, mais. Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou na janela do quinto andar. Nada é fácil de entender. Dorme agora. É só o vento lá fora.
quero um colo. Vou fugir de casa, posso dormir aqui com você. Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das seis. Meu filho vai ter nome de santo. Quero um nome mais bonito. É assim. É preciso amar as pessoas como se não houvesse. Porque se você parar pra pensar, na verdade não há. Essa é uma das clássicas, quando você canta, é velho, é novo, é... Essa música, sabe por que eu falo que essa música é a música de formatura de todo mundo? De formatura, é verdade. Ô, Douglas, de todo o seu repertório aí, eu sei que ele é muito vasto. Uhum. Pra invadir um pouco mais ele, você canta alguma do Péricles? Canto. Cara, hoje eu tô aqui, eu sou um pedinte, eu não sou nem um apresentador, hoje eu sou um... Você lembra alguma dele? Ó, eu vou tentar tocar, tá, gente? Não sei se as notas vão estar corretas, vocês são músicos... Relaxa! Mas olha lá. É tudo ao vivo, é tudo ao vivo. Melhor eu ir... Tudo bem, vai ser melhor só. Se teve que ser assim, é que pensando bem, nunca existe um nós. Só eu que pensei na gente, ainda que demorei pra terminar dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar que tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que aceitar. Meu coração ele não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar que talvez a gente se perdeu na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada. Vim dizer adeus. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do seu lado eu me sinto tão sozinho. E agora a gente não consegue dizer nada. Vim dizer adeus. Melhor eu ir, tchau. Melhor o final. Melhor assim, assim. Melhor pra mim e pra você também. Melhor eu ir, tchau. Melhor o final. Melhor assim, assim. Melhor pra mim. Você foi mais que um simples romance, uma louca. Isso porque você paixão. Havia se lembrava, hein, pai? Essa é linda, né? Aqui, ó. Que passou como vento causando tormento no meu coração. Foi uma fúria louca, temporal de desejos, uma noite de prazer. Você lembra essa, Diego? Pô. Não consigo explicar o que aconteceu. Só te imaginar quando a gente se deu. Minha mente enlouquece, meu corpo incendeia. Chego até ouvir sua voz sussurrar, me pedindo amor. Diz pra mim que a nossa transa foi demais. E tudo que aconteceu
te deixou feliz como eu. Diz pra mim que o meu amor te satisfaz. Eu quero ser todinho seu. Diz pra mim que a nossa transa foi demais e tudo que aconteceu te deixou feliz. Oh, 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 oh. Que o meu amor te satisfaz. Eu quero ser todinho seu. Eita, Laiá, Ave Maria do Blitz. Eu lembro dessa música, essa daí era da nossa época. Essa você lembrou? Eu tenho uma suada. Essa você lembrou? Essa eu lembrei. Caramba, imagine se ele não lembrasse. Gente, fala a verdade, ó. Eu quero aqui, ó, deixar um abraço também, agradecer os nossos parceiros, as nossas páginas amigas, né, que a gente fala. É, a página Sempre Sertanejo. Vai lá no Facebook lá e curte essa página Sempre Sertanejo. Portal Mundo Sertanejo, Cifra Sertaneja, Resenha do Samba, RRD. Também são as páginas que acompanham a gente, que tem uma parceria muito bacana com a Rede Gira Brasil, onde estamos aqui nesse momento. E o programa Diego Paredão convida. Ave Maria, que coisa boa. Vamos falar aqui mais uma vez dos nossos parceiros. Odonto Clinic, fica na Timóteo Penteado, número 68. Telefone é 2442-4243. Sorriso lindo. Sorriso em dia. Saúde bucal maravilhosa. Vai lembrando, vai lembrando, Glitz. E falar também da Forma Academia no Paravente, Rua Ezequiel... Não, opa, não, é Ernesto... Quem é Ezequiel? Que eu nem conheço o Ezequiel, caralho. Rua Ernesto Nazarete, 206, Jardim Paravente. Próximo ali a padaria chegou lá, é, churrasquinho do Tchê. Tá bom? É isso aí. Forma Academia aí também, quem quiser ser patrocinador, quiser ser parceiro nosso, entre em contato com a Rede Gira Brasil. E aí, Douglitz, beijos pra alguém? Eu tenho um beijo, sim. Beijos. Ah, também eu preciso falar aqui antes que eu esqueça, senão eu vou ser demitido, ó. Demitido. Gente, ó, baixa o nosso aplicativo. Já tá aqui. É o app, hein? Vai lá na Google Play também, Play Store, tem lá, Rede Gira Brasil. E o site também, o nosso, que é redegirabrasil.com.br. Lá tem a rádio 24 horas, TV 24 horas, os melhores momentos de vários programas que passam por aqui na Rede Gira Brasil. O que acontece? Fica lá passando 24 horas e também você pode entrar pelo aplicativo sem precisar entrar no Facebook no próximo programa, terça-feira que vem, enfim. É, tem muita novidade ainda esse ano, então vale muito a pena você baixar o aplicativo, que é Google Play lá, vai lá e rapidinho, e Rede Gira Brasil. Essa casa aqui só vem crescendo a cada dia. O que, que você lembrou do Glitz? Cara, você falou do sorriso, né? Aí eu lembrei que eu sou negão, claro. Que eu também imagina. Não pode falar isso aí, senão a gente é multado hoje em dia. Tem essas... né? Parafernália não pode falar. Ele pode falar. Então pode. A gente, né, do Glitz? Ah, gente, mas vocês são pretos de alma, né? Chora, miserável. Chora, bebê. E eu lembrei de um clássico, mas... É clássico, cara. Essa é clássica. Clássico, cara. Pô, claro. Pô, Charles. Manda esse claro aí, Charlie Brown. Ou é tipo... Oh, Jared. Bombeiro Jared. E vai lá assim, ó. Um sorriso negro. Um abraço negro. Traz felicidade. Negro sem emprego. Fica sem sossego. Negra raiz da liberdade. Um sorriso negro. Um sorriso negro. Um abraço negro. Negro, negro. Traz felicidade. Negro sem emprego. É hoje em dia, viu? Fica sem sossego. É todo a situação mundo, do Brasil, viu? Negra raiz da liberdade. Essa vai pra câmera assim, ó. Negro é uma cor de respeito. Negro é inspiração. Negro é silêncio e amor. Negro é a solução. Negro que já foi escravo. Negro é a voz da verdade. Negro, silêncio e amor.
negro também é saudade. Um sorriso negro, um sorriso negro, um abraço negro traz felicidade. Negro sem emprego fica sem sossego. Negra aí, na limena. Um sorriso negro, um abraço negro. Só pra tirar uma. Esse dia que eu vou. Abaixa da palavra mesmo aqui. Essa daí foi boa, essa daí foi boa. Eu gosto de zoar. Eu gosto de zoar. Tem uma coisa que eu gosto. Você gosta de zoar com você. Eu sei disso. Comigo não. Com você. Ó, gente, eu sou o que? Tiririca agora? Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Olha aqui. Close. Agora eu tô mais solto. Já, no final do programa eu me solto de verdade. Faltando dois minutos ele se solta. Não, mas tá soltinho, tá soltinho. Aqui tá ganhando o arroz parabolizado. Ah, tá ótimo. Tem que emagrecer, velho. Tenta que soltar de pouquinho. É o seguinte, gente. Esse cara aqui, o que vos apresenta o programa, Diego de Paredón. Esse cara é um showman, um artista de primeira qualidade. Eu aprendi muita coisa vendo esse cara. Meu, tinha umas resenhas que você falava na época que a gente cantava junto lá. Ah, rapaz. Você é o rei da resenha, né, cara? Michael Jackson, o que diga, né? Opa! E os trapalhões de toque na mesa? Quem será que fala? Isso aqui é cachaça ou é água? Hoje é cachaça, mulher e gaia. Não é cachaça, mulher e gaia. É só água. É só água. Então eu sei que você é um cara da igreja e não pode degustar do que eu degusto. Degusta, baby. Muito. Não. Que não. Você falou pra mim que é um programa de música, né, cara? Graças a Deus. E o que a gente tá fazendo até agora? Só música e só música boa. Só música boa. Você tá com vontade, tá oriçado pra cantar alguma? Sim. Qual o nome do câmera 1? Câmera um? É o Lindenberg. Ô, Lindenberg. Cadê o Lindenberg? Tá ali, levanta ó. Tá ali no Twitter. No Twitter. Cara, parabéns pelo programa junto aqui, certo? Da Rede Brasil. Da Rede Gia Brasil. É, tem que agradecer. Gostou daqui da casa? Gostei, cara. Gostei de verdade. Gostei de verdade. Então vamos fazer uma música que eu tô muito afim de cantar. Certo? À vontade. Só que não vai ser só eu que vou cantar. Essa daqui eu vou convidar o meu amigo, irmão Beck. Opa! Sempre. É o Beck. Não fume Beck. Ele, Beck. É o Beck. Oh, Beck. Certo? E é assim. Não vou viver como alguém que só espera um novo amor. Há outras coisas no caminho onde eu vou. Essa é pra se apaixonar. Às vezes ando só tocando passos com a solidão. Momentos que são meus e que não abro mão. Já sei olhar o rio por onde a vida passa sem me precipitar e nem perder a hora. Escuto no silêncio que há em mim e basta. Outro tempo começou pra mim agora. Vou deixar a rua me levar, ver a cidade se acender. A lua vai banhar este lugar e eu vou lembrar você. É, mas tenho ainda muita coisa pra amar. Promessas que me fiz e que ainda não cumpri. Palavras me aguardo o tempo exato pra falar. Coisas minhas talvez você nem queira ouvir. Já sei olhar o rio por onde a vida passa sem me precipitar e nem perder a hora. Escuto no silêncio que há em mim e basta. Outro tempo começou
na minha cora. Vou deixar a rua me levar, ver a cidade se acender. A lua vai banhar este lugar e eu vou lembrar você. Vou deixar a rua me levar, ver a cidade se acender. Se acender. A lua vai banhar este lugar e eu vou lembrar. Você. Show de bola, que delícia. 2018 começando com muita alegria, nossa, muita música, muito astral. Ó, gente, Douglas, ó, você vai atender um pedido aqui, ó. Que esse pedido é válido. Pedir os teus sinais. Sim. Tá? Enquanto você vai preparando essa música, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou dar a dica da caixa premiada. E aí, estão atentos, pessoal? Porque assim, meu telefone ele foi, voltou. É, mas eu creio que não falaram esse valor ainda, não. A caixa premiada é o seguinte. Eu vou dar aqui, ó. Ela é acima de 24, abaixo de 24,50. E aí? Tem centavos, hein? Só para deixar uma dica maravilhosa para vocês. Tem centavos. Abaixo de 24,50, acima de R$24, tá bom? E aí? Valendo dois abadás para o Bloco do Delega, dia 27 de janeiro. Open Bar, que gostoso. Esse bloco vai ser maravilhoso. Bloco do Delega. E também quem tiver interesse de participar do bloco, se não ganhar, entra lá, Bloco do Delega, que tem na internet, tem no Facebook. Procure a gente também, tem convite vendendo para todo lado. Preparou a música, gato? Já tá gateada. Ah, então vai, papai. Enquanto isso, eu vou acompanhando aqui os valores, tá bom? E eu vou parar no meio, pode ser? Quando eu vir aqui, eu vou dar um berrão, você para a música e volta. Demorou. Então, simbora. Parou! Juninho Carmo. Juninho Carmo ganhou. Cadê? Ela falou primeiro? Pera aí, cadê? Pra mim. Tá muito. Gabriela. Não, ela falou depois, é. Mas dá no mesmo aqui, deixa eu ver. Juninho Carmo pra mim aparece primeiro. Juninho Carmo ganhou 24,05. Olha que bacana, gente. 24,05, é. Pra mim aparece ele primeiro. E o pessoal, todo mundo errando aqui. E você aí, o 2405 aparece Juninho Carmo primeiro. Cadê? Mostra pra mim, gente. Deixa eu ver. Que lindo, 2420, eu falei. Gabriela. Engraçado, né? O Juninho nem aparece. Ô, tadinho do Juninho, então ele nem ganhou. Ô, Juninho, fica pra próxima. Alô, Gabriela Freitas, 2405 é o que a gente tem aqui hoje, R$24,05. Eu vou mostrar aqui pra galera, ó. 20, 22, 24 e 5 centavos. Tá bom, gente? Muito obrigado pela participação. Retira com a gente, manda mensagem depois inbox para Rede Gira Brasil, valendo dois abadás, tá bom? Bloco do Delega, dia 27, vai ser maravilhoso, que delícia. Ô cabeça, valeu também. Gente, caixa premiada encerrada, muito obrigado pela participação. Lembrando que só vai valer se tiver compartilhado, a gente vai conferir já já. Douglas, pode ir lá? Vamos finalizar com essa música, aproveitando que já se iniciou. Posso? De antemão, te agradeço de coração, meu amigão. Ah, você é meu brother. Um grande artista, sorte na sua carreira. 2018 maravilhoso, tá? Devanik. Satisfação. Igualmente, muito prazer, tá? Tamo junto.
Pega de novo. Ah, pega. Solta. Obrigado de coração, gente. Vocês são formidáveis. Gente, ó, eu quero, antes de finalizar aqui, mandar um recado, um abraço pro Marcos Mainard, né, que foi o cara lá no programa. Pro Raul Gil. Pro Raul Gil, mas o Marcos Mainard foi o cara que acreditou no meu talento e está acreditando e por isso apostou em mim e vai trabalhar comigo esse ano aí. É tiro certo. Né? É tiro certo. Agradecer ao meu brother, amigo, irmão, correu comigo todos esses programas. Foi que legal, cara. Estava comigo em todos os programas. Agradecer a minha família, a minha esposa, meus filhos. Importante. Né? Minha avó, meu pai. E principalmente a Deus, né? A Deus, a Jesus Cristo, a Deus por ter sempre me sustentar, me dar saúde, me ter dado o dom de cantar, que isso é um dom que a gente tem, né? Os dons de cantar, de compor, de se comunicar como você tem, esse dom de cantar e se comunicar. E agradecer a todos os meus fãs, as pessoas que estão nas minhas redes sociais. Ainda não sou um Blaster Master, mas chegarei em breve. Né? É Douglito Soul Douglito no Instagram. Soul. É isso? É isso. Gente, vale a pena seguir esse fenômeno da música popular brasileira, cara. Esse cara é formidável. Então, é isso. E agradecer a todos vocês aqui da rede Gira Brasil, né? Obrigado. Porque vocês acolheram aqui a gente, você ligou pra mim, pô, Douglas, e aí, vamos. Vamos embora e você nunca aceitou. Esquece. Você não chegou atrasado, que foi maravilhoso. Você sabe que eu nunca chego atrasado. Papai. Me dê, papai. Imagine fazer um sucesso, pessoal, como que vai ser? Lembra do Expresso Brasil? Antigamente o pessoal tacava pedra lá nos músicos lá. Chegava tudo atrasado. Pá! Aí você não vai chegar, porque você vai fazer só isso da vida. Ah, só vou fazer isso mesmo. A gente falou lá no meio do programa em terminar com uma música. Uhum. Né? Sim, eu vou terminar também. Faz uma que você começou fazendo, termina essa e já emenda com ela para finalizar. Tá. Para o pessoal ter uma semana de paz, um ano maravilhoso aí, ouvindo também uma palavra de Deus. Vou cantar três músicas, mão pro burri, rápido. Avontes. Essa música aqui se chama Mon Amour, uma música minha que logo menos eu espero estar trabalhando ela. Né, Mon Amour, você fez aí na França? Onde você fez? Eu fiz em Mon Amour. No momento de amor. E é assim. O refrão é bem simples, ó. Dança, dança que você me deixou maluco. Bon amour, você tem o poder de me deixar em curto circuito. Bon amour, você dança, dança que você me deixou maluco. Bon amour, você tem o poder de me deixar em curto circuito. Ó. Oh, como é tão bom você dançando pra mim. Você mexendo, eu fico louco a fim de apimentar esse momento tão bom. É só dizer que sim, que fazemos amor. Vem, ouvindo nosso som tão bom. Me marca com batom, vem, vem ouvindo bom pra relaxar. Oh, quando ligo um som e me jogo na cama, eu não entendi nada. Tirou seu sobretudo e me deixou maluco. Só pensava em beijá-la. Foi tudo muito lindo. Red é seu favorito, não tem como esquecer. Tua pele é tão macia, nosso suor dizia: baby, amo você, yeah, yeah. Dança, dança que você me deixa maluco. Bon amour, você tem o poder de me deixar em curto circuito. Bon amour, você dança, dança que você me deixa maluco. Bon amour, você tem o poder de me deixar em curto circuito. Bon amour, você. Me confunde da cabeça aos pés, mas por dentro te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és, mesmo assim eu te devoro. Te demoraria qualquer preço, porque te ignoro se conheço. Quando chove, quando faz frio.
outro plano te devoraria tal Caetano, a Leonardo DiCaprio. É um milagre tudo que Deus criou pensando em você. Fez da Via Láctea, fez os dinossauros. Nem pensar em nada fez a minha vida te deu. Sem contar os dias que me faz morrer, sem saber de ti jogado a solidão. Mas se quer saber se eu quero outra vida, não, não. Meu amor, faz parte, já ouvi, viu? Deixa o tempo passar. Incêndio, incêndio. É a soneca do celular dele, você dorme essa hora? Meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh, meu bem, acredite no final. Meu amor, meu amor, baby, se arrastar sem fim. Meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh, acredite no final feliz. Meu amor, meu amor, meu amor. Pode falar, Diego. Tem alguma coisa pra falar? Tá me olhando, ó, gente, tá me olhando aqui. Tô olhando aí com um olhar assim de seduzência. Seduzência. Eu vou fazer aquela que você pediu. Douglas, de coração, muito obrigado de verdade. É um prazer enorme ter você aqui hoje. Ah, eu que agradeço. E sinta-se em casa aí. Gente, obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Terça-feira que vem estamos de volta. Quem participou da nossa live, muito obrigado. Boa semana. Fica com Deus aí. Douglas, sou Devanick. Tamo junto. Opa, simbora. Muito obrigado. Vem, Douglas. Se Deus fizer, Ele é Deus, se não fizer, Ele é Deus, se a porta abrir, Ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus, se a doença vier, Ele é Deus, se curar teu for, Ele é Deus, se tudo der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele veio sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. Adeus. Seja o louvor. E aí, Diego, canta comigo, vai lá. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Ele é Deus. Se curar, teu for. Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo good. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver.